famosos que fizeram doações milionárias para as vítimas das enchentes no Sul. O Whindersson Nunes. O humorista conseguiu arrecadar mais de R$1 milhão entre seus seguidores para serem doados para as famílias atingidas pela tragédia climática no Rio Grande do Sul. Matheus Amaral. O ex-Big Brother natural de Alegrete foi outro famoso que se envolveu em campanhas e conseguiu arrecadar R$1 milhão em 12 horas. Ivete Sangalo. Nas redes sociais, a cantora se uniu para divulgar campanhas e arrecadar doações para as vítimas do maior desastre do estado gaúcho. Nicolas Prates. O ator da Globo demonstrou apoio aos moradores da região e fez uma doação de R$50 mil. Luísa Sonza. A cantora gaúcha foi outra personalidade que pediu doações para os seus fãs e se mostrou muito triste com os mais de 300 municípios afetados pelos temporais. Se você conhece mais famosos que ajudaram, deixe o nome deles nos comentários.